mais. Podem voltar um segundo? Mas... Ok. Mamãe e eu vamos pegar o cooler no carro. Voltamos em 5 minutos. A menos que... Quer ir, Billy? Não, vamos brincar. Né, Gangue? Sim! Ok. Billy fica no comando. Se comportem, por favor. O que pode acontecer? Hey, voltamos. O que aconteceu? Bem, um de cada vez. Caiu? Eu tentei surfar. Como faz, Billy? Uou, cuidado, caiu. Precisa de muita prática. Sem pressa, ok? Sem pressa. Certo. Acho que preciso de mais prática. Mas foi muito bom na primeira vez. Parabéns! Uau! Demais, Caiu. Obrigado. Então, e depois disso? Vamos procurar minha presilha. Onde eu perdi? Oh, ali! Peguei! Onde foi? Te achei! Espera, não! Caranguejos são danados. Eles beliscam se vocês não tiverem cuidado. Mas vejam isso. Muito mais seguro. Obrigada! Pensou rápido, Billy. Mas não explica isso. Oh, foi culpa minha. Eu acho. Lá vamos nós! Não. Tenta correr dessa vez. Ok! Deu certo! Está dando muito certo! Ajuda! Foi muito em não muito tempo. Que bom que estava aqui para cuidar de todos, Billy. É o que eu faço. Ah, não! E as bebidas? Eu pego. Vocês cuidem delas. Oh, ok. Billy gosta de correr. Hi,
Rose! Olá! Minha irmã Rose precisa de um corte. Seu cabelo está muito longo. Não! Seu cabelo está atrapalhando, Rose. Não se lembra? Cuidado com a... parede! Gilbert! Seu cabelo fica no meu rosto. Não! Por aqui, por favor. Ótimo, obrigada. Vai ser legal, Rose, prometo. E você vai poder tirar isso. Rose, tá preso mesmo. Eca! Mamãe! Tá muito grudado. Eu acho que teremos que cortar o cabelo. Cortar! Tudo bem, Rose. Não dói, tá? Aham! O velho problema de massinha no cabelo. Vamos tirar já. Rosa! Gosta? Ah. Oh, obrigada. Vamos fazer algo demais com seu cabelo também. Rose, cortes de cabelo são demais. Olha, te mostro. Você poderia fazer um desse. Ou o que tal? Tchará! Ficou ótimo, Caio. O meu é muito longo também. Esse é super colorido. Você gosta? Uhum. Ok. Já sei o que farei. Posso? Uhum. Tchau, massinha. Muito bem, Rose. É só um pouco de água, Rose. Só molhando seu cabelo para cortá-lo mais. Olha, só água. Cócegas. Eu também. É. Oh. É. Finja que está em um barco. Oh. E agora, o toque final. Está linda, Rose. É! Falei que cortes são... demais! É! Ah, linda! Oh.
Oi, Caiu. Oi, Léo. Feliz aniversário. Sua primeira festa do pijama? Está pronto? Uhum. Vamos nos divertir muito! Estamos muito felizes em receber o Caiu. Léo tem muitas atividades planejadas. Caiu está animado. Tchau, mamãe. Até amanhã. Este é meu primo Caleb. Também vai dormir aqui. Oi, Caleb. O que é isso? Estamos jogando ping-pong. Quer jogar? Sim! Eu amo ping-pong. Você é bom, Caiu? Não bom como você. Sua vez! Quer suco, Caiu? Adoraria. Obrigado. Oh! Uau! Olha aquela nave! Ah, não! Funcionando! Ah, você ganhou, Léo! Ei, Caiu, sua vez! Ah, um segundo! Oh. Caiu? O que está fazendo, Caiu? Por que colocou meus presentes aqui? Eu achei que ficavam melhor aqui! Vamos abrir os presentes. Não! Por que não? Porque, antes de presentes, você deve, brincar de colocar o rabo no burro. Hã? Ah, é? Sim, regras de aniversário. Ok. Você chegou perto. Ok. Todo mundo tentou. Podemos abrir os presentes? Vamos, mais uma vez. Mas quero abrir presentes. Você pode abrir depois. Quão perto cheguei? Pessoal? Pessoal, espere. Antes disso, eu tenho algo para te contar. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Faça um pedido. E o que você pediu? Pedi para finalmente poder abrir os presentes. É um desejo que posso realizar. Fazemos um forte para dormir. Ou podemos ir dormir? Estou bem cansado dessa diversão. Caiu, tudo bem com você? Eu vou abrir esse. Para! Léo, por que não disse que derrubou seu suco? Eu estava olhando a decoração e derrubei. Desculpe. Tudo bem, Caiu. Acontece. Mas deveria ter me avisado ao invés de tentar esconder. Uhum. Eu já vou limpar. Desculpe não deixar você abrir seus presentes. Fiquei com medo. Não queria me encrencar. Tudo bem, Caiu.
Já tive medo de contar a verdade. E colocar o rabo no burro foi muito legal. Posso ajudar? Seria ótimo. Obrigada. Novo em folha. Obrigada. Oh! Quer abrir meu presente primeiro? Ah. Uma nave! Obrigado, Caio! Agora esta festa pode decolar! Um momento. Desculpe, Caio. Não posso. Estou trabalhando. Mais tarde, ok? Por que não desenho algo? Oh, mas desenhar o quê? Que tal criar uma história e desenharem juntos? Oh! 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 Ok, Rose. A história é sobre... Mamãe! Ah, ok, claro. Mamãe. Mamãe estava indo para casa. Mas chovia. E ela precisava da... Varinha mágica! Mas mamãe não tem uma varinha. Varinha mágica! Ok. Mamãe lançou um feitiço para parar a chuva. Agora parou de chover. E mamãe pode ir à loja pegar o jantar para Caio e Rose. Mamãe sempre vai de carro. Então acho... Dinossauro! Hã? Mamãe vê dinossauro! Mamãe foi até o dinossauro e... disse... O caminho até a loja é longo. Você pode me dar uma carona? O dinossauro correu muito. Mamãe teve que segurar. Oh! Aí, mamãe viu a loja. Não! O quê? Sim, loja. Ok. Oh! A loja estava cercada de duendes do mal. Oh! Mas mamãe sabia o que fazer. Corre! Olá! Ah, não, Rosie!
quase na hora da janta. Como mamãe vai chegar a tempo? É uma boa ideia, Rose. Oh! Ah! Mamãe voou pelas nuvens levando pizza pra casa bem rápido. E ela chegou em casa. Cheguei! Oh, bem na hora? Oi, gente! Trouxe pizza! Oh! Cadê seu jato, mamãe? Como foi andar no dinossauro? Caiu! Do que está falando, filho? Caiu, estou pronto para brincar agora. Oh, olá! Caiu e Rose estavam entediados por causa da chuva. Tudo bem, nós usamos sua ideia para brincar. Ah, bem, muito bom! Oh, pizza! Yum, yum! Era um sábado normal e chuvoso, exceto por uma coisa. Crime! Alguém pegou minha bola laranja. Ela foi vista a última vez aqui. Detetive Teddy, vamos descobrir quem foi e por quê. E onde fizeram? Pronto, Ted. Ups! Cuidado, Ted. Vamos checar a cena do crime. Meu baú. Detetive Ted, só há uma pessoa que conheço com esse cabelo. Rose? Caiu! Cenoura? Não há tempo para lanche, Rose. Onde estava de manhã? Onde, Rose? Eu pego, Rose. Eu te devolvo. Se me disser onde estava de manhã. Porque eu achei isso! Cabelo laranja no meu baú e nenhuma bola laranja! Cenoura! São laranjas também, com certeza! Cenoura! Rose! Oh, Rose! Oh. O que foi? Cenoura! Desculpe, Rose! Desculpe! Era detetive! Estava procurando minha bola. Caio, a pessoa com quem você está brincando precisa estar no jogo. É divertido para todos assim. Desculpe, mamãe. Desculpe, Rose. Genoa! Preciso que deixe esse caso, Caio. Deixe os adultos cuidar disso. Mas, mamãe... É tão arriscado. Esse gato ladrão é muito bom. Ted, acho que mamãe nos deu uma pista. Um gato ladrão. Gilbert, atrás dele! Ah, não! Detetive Ted! Vou acabar com isso! Por nós, Ted!
vem o gato! Minha bola! Gilbert, não precisa ser desse jeito. Só me dê a bola e nós podemos esquecer isso. Devolva, Gilbert! O que a mamãe disse? É mais divertido se todos estão no jogo. Desculpe te perseguir, Gilbert. Vamos brincar de pega? Fazer o melhor presente do Dia dos Pais, mamãe. Tenho certeza, Caiu. Oh? Ah! Oh. Vamos! Agora lembre-se, Caiu, como te expliquei. É. Pressione o pedal devagar e... Olha aqui! Demais! Oh! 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 Desculpa. Acontece sempre. É mais difícil que parece. Tente mais devagar. Oh! Sem sapatos deve ser o segredo. Oh! Ajudá-lo. Ah, quero dar o presente perfeito para o papai, mas não consigo. Consegue. Não, olhe dos outros. Ah, eles praticam há muito, muito tempo, jovem. Eu fiz igual a você na minha primeira vez no torno. Jura? Claro, fizemos. E eles não conseguiriam fazer algo perfeito para seu papai. Só você pode. Mas o torno é tão rápido, é difícil deixar a argila firme. Bem, há outra forma de fazer uma escultura. E você nem precisa do torno. Como? Pode fazer isso comigo? Não sei. Agora, coloque seu rolo no topo e, aos poucos, você pode fazer uma caneca. Oh, parece divertido, Caiu. E não importe o que faça, papai irá adorar. Mas e se não parecer com aquilo? Não precisa. Será seu e isso é o que importa. Será de mim. Será especial porque eu a deixo especial. É!
Você quer pintá-la? Ah, oh. Sim, sou bom em pintar. Faço muito na escola. Ufa! Lindo! Papai vai amar esse roxo. Sim! Parece ótimo. Pronto pro forno? O que é isso? O forno esquenta a cerâmica e a deixa sólida, para podermos usá-la. Ele a assa. É um forno mesmo? Especial para argila. É isso. Papai, papai! Oh? Feliz Dia dos Pais, papai! Oh. Feliz! Obrigado, Caiu. O que é isso? Caiu quis fazer uma caneca para seu café e chá. Que caneca mais legal! Gostou mesmo, papai? Não só gostei, Caiu, eu amei. De fato, irei tomar um chá agora mesmo. Linda! É! Oh! Ah! Ele amou, mamãe! Melhor caneca do universo. Por mais de 100 anos, o oceano luta contra o seu maior inimigo: poluição. Ela deve ser impedida antes que acabe com os oceanos e as criaturas que vivem lá. A única forma de vencê-la é... Eu! Posso vencer a poluição! Hã? Bem, eu ia dizer que o único jeito de vencer o lixo no oceano é todos trabalhando juntos. Mas juntos inclui você, Caio. Podemos mergulhar agora? Ficaremos em terra para pegar lixo da praia. Oh! Vamos parar o lixo antes de que chegue ao mar. Lembre-se, beba água, separe recicláveis e chame um adulto se vir algo afiado ou precise de ajuda. Pronto. Firme. Isso é tão chato. Não sou o único limpando a praia, mas talvez posso ser o mais rápido. Vou vencer o lixo! Lata? É metal, então... Recicla! É papel para todo lado! Não comigo mesmo! Ah, não! A luz é muito forte! Consegui! Venci a poluição! Tem muito mais! Estou muito cansado! Muito bem, Caio. Você deixou a praia mais segura e limpa.
Deixa eu pegar seus sacos cheios e aqui estão outros vazios. Obrigado. Não sei se teria conseguido carregá-la sozinho. Claro. Somos um time, lembra? Espere. É isso. Somos um time. Ei, pessoal, tenho uma ideia. Rápido, pessoal! Temos que trabalhar todos juntos! Pilhas são perigosas. Fez bem em nos chamar, Caio. Obrigada. Deu certo! Uhul! Deu sim! Graças ao trabalho de todos, a praia e o mar estão mais seguros e limpos. Agora, quem quer celebrar com sorvete? Vamos, amigo! Oh, eu! O herói nunca tem folga! Caio! Vovô! Com o que está brincando? Bolinhas! Que complicado! É muito legal! O que tem na bolsa? Um brinquedo de quando eu era novo. Foi de seu papai também. Oh! Um trem? Uau! Ah. Que demais, vovô! Eu fazia ele ir por toda a casa na sua idade. Da cozinha, para a sala e para o quintal. Hã? Claro, eu não deveria ter feito ele andar pela casa e o quintal. Quero soltá-lo pela casa! Trens não vão tão rápido, Caio. Às vezes eles querem ir devagar e curtir a vista. Vamos construir uma linha lenta e segura, um círculo. Ok. Talvez ele possa subir aqui e dar a volta e soltar confete. Acho que esse trem não faz loop, Caio, mas ele... faz uma curva. Bem, divirtam-se. Prometi limpar tudo antes da mamãe chegar. Ok. Tchau, papai. E pronto. Tcharam! Pequeno círculo normal para nosso pequeno trem normal. E agora, a melhor parte. Né? Isso não é legal, Caio?
assistiria isso o dia todo. Ah, meu. Como estão aqui? Oh, vovô dormiu. Oh, legal seu trem, caiu. Queria que fosse mais rápido. Vovô não ligaria se ele fosse mais rápido. Posso tentar? Claro! Legal! Queria fazer a linha mais longa que nem a das bolinhas. Vovô não se importaria se ele fosse mais longo. Oh! Nós talvez exageramos um pouco. Vamos desfazer? É. Mas talvez podemos ver se funciona. Tá pronto? Pronto, caiu? Acho que queria ir rápido. O que aconteceu aqui? Acho que nós divertimos demais. Era uma vez um menininho chamado Caio. Mamãe! Mamãe! Oh, o que, Caio? Você vendeu a vaca? Sim! A troquei por uns feijões! Feijões? Uhum. São feijões mágicos, mamãe! Ah, Caio! Sua mamãe não acreditou, mas Caio sabia que os feijões eram mágicos. Então, ele os plantou no jardim. No outro dia, um pé gigante nasceu, indo até as nuvens. Então, Caio escalou o pé todo para ver o que tinha lá em cima. Mas o que encontrou no topo do pé foi... um gigante assustador! Fé-fi-fo! Caio! Caio? Caio? Que barulho é esse? Você deveria ajudar a Rose a dormir, Caio. Feijão! Feijão! Desculpe, papai. Vou contar outra história. Ok. Boa noite, filhos. Boa noite. Ok.
essa é a história da Chapeuzinho Rosa. Chapeuzinho Rosa estava levando uma cesta de comida para sua vovó. Mas no caminho ela encontrou o grande e malvado Lobo! Lobo mau, vai embora! Ah, não! Rose, desculpe! Não quis assustá-la! Deixa eu achar outra história! Rose Cachinhos achou uma casa na floresta. Ela estava cansada e com fome, então ela bateu na porta. A porta estava aberta e não havia ninguém. Olá? Rose Cachinhos viu uma mesa com macarrão gostoso. O primeiro estava muito quente. E o segundo estava muito frio. Mas o terceiro estava perfeito. Rose Cachinhos estava cansada e então procurou onde dormir. Ela achou três camas. A primeira era muito grande e macia. A segunda era muito dura. Mas a terceira era perfeita. Mas aí, os três ursos que moram na casa chegaram. Quem está dormindo em nossas camas? Feijão. Os ursos estavam muito bravos com a Rosa e Cachinhos por dormir em suas camas. Mas decidiram deixá-la dormir. O fim. Noite, Rose. O que aconteceu depois? Ah!